da hora que a gente conquista 1 milhão de fãs. E a melhor maneira de comemorar é agradecendo. 1 milhão de jeitos. De ótimas companhias. 1 milhão de histórias. Pedidos. Novos clientes. Dias de praia. Bebês. Recinhos. Brigadeiros. Ressaca. Zoeira. Festas. Bolinhos. Frases. Cupcakes e bolinhos. Bolsas. Comidas. Fluxo de trabalho. Processos. Hã? 1 milhão de amizades. Loja Souls. Pagamentos. 1 milhão de cachê. 1 milhão de pessoas. 1 milhão de jantares. 1 milhão de curtidas. Beijos. De mulheres. 1 milhão de lindos e lindas. 1 milhão de cliques. Cliques. Histórias. 1 milhão de reais. Sonhos. Metas batidas. Soluções. Ondas. 1 milhão de viagens. Mudanças. Planilhas. Obrigada.